Meu nome é Arthur, tenho 22 anos e essa história que eu vou contar aconteceu comigo há 9 anos. Na época eu era filho do atual prefeito da nossa cidade. Meu pai sempre esteve em cargos políticos, portanto nossa vida foi muito agitada. Eu havia acabado de perder minha mãe. Não sabíamos ao certo o que tinha acontecido. Ela simplesmente desapareceu de casa deixando uma carta dizendo que não aguentava mais viver ao lado do meu pai. Por isso, resolveu ir embora. Eu fiquei arrasado na época, mas para mim havia alguma coisa errada nisso tudo, pois minha mãe me amava mais do que qualquer coisa nesse mundo. Nossa relação era muito saudável. Ela jamais faria isso sem me levar junto ou ao menos se despedir. Com o tempo, a gente acaba aceitando o fato. Foi um escândalo tudo aquilo. Meu pai viu sua carreira despencar diante de seus olhos. Todo fim de tarde eu fazia uma caminhada pelas montanhas que ficavam em volta da cidade. Sempre que passava perto do cemitério, via um senhor com uma pá na mão e macacão azul. Ele tinha uma cara muito brava e ficava me encarando. Ele era o coveiro do cemitério da nossa cidade. As pessoas evitavam conversar com ele, pois estava louco. Há alguns meses antes de minha mãe ir embora, ele colocou fogo em sua casa, queimando absolutamente tudo. Depois disso, ele acabou indo morar em um quartinho que tinha dentro do cemitério, próximo do portão principal. Eu também tentava evitar, mas sempre que eu passava por lá, ele me encarava como se quisesse algo de mim. No entardecer, eu estava voltando da minha caminhada quando uma tempestade caiu sobre a cidade. Eu, com medo de continuar caminhando, resolvi parar no cemitério para me esconder da chuva. De repente, o coveiro chegou e me ofereceu seu quarto, pois ele tinha me dito que o rio havia enchido e estava muito perigoso seguir pela estrada. Seria melhor eu esperar até a chuva passar. Eu fiquei com um pouco de medo, pois aquele homem era louco. Mesmo assim, eu não tinha muita opção. Então resolvi aceitar a ajuda dele. Ele me ofereceu um cobertor e uma sopa quente. Eu aceitei e começamos a conversar. Com o passar da conversa, eu comecei a não sentir mais medo daquele pobre homem. Mais uma vez, tudo não passava de fofoca das pessoas da cidade. Eu fiz questão de dizer isso a ele. Logo ele riu e pediu para eu não me preocupar, pois já estava acostumado com esse tipo de impressão. Depois de conversarmos por mais algum tempo, ele me pediu licença, pois precisava guardar as ferramentas que estavam no cemitério. Mesmo com a chuva ainda muito forte, ele saiu e eu fiquei comendo a sopa. Foi quando eu me descuidei e encostei o cobertor no lampião que estava sobre a mesa. Então ele começou a pegar fogo. Rapidamente eu saí lá fora e fui para os fundos do quarto, tentar apagar o fogo com a água que caía da chuva. Eu acabei tropeçando e caindo. Então eu olhei a meu redor e haviam muitos ossos espalhados. Eram ossos de uma pessoa. Na hora, muito assustado, eu corri rumo ao portão para ir embora daquele lugar. Foi quando vi o coveiro correr na minha direção, com um facão na mão. Desesperado, eu tentei abrir o portão, mas ele já o havia trancado. Então eu corri pelo cemitério, na esperança de encontrar uma outra saída daquele lugar. Nessa hora, eu caí dentro de uma cova aberta. No fundo dela, havia um caixão. Com o meu peso, eu acabei quebrando a tampa do caixão e, para minha surpresa, minha mãe estava lá. Comecei a chorar, mas não podia fazer barulho, pois o coveiro iria me achar. Ele havia matado minha mãe e estava tentando enterrá-la em uma cova usada. Estava chovendo muito e a cova estava enchendo de água. Então eu ouvia o coveiro que, gritando, dizia:
Eu sou um assassino sim, menino. Mas louco não. Minha vontade de matar você e toda sua família é bem real. Seu pai inventou para todo mundo que eu havia colocado fogo na minha própria casa, mas é mentira. Ele mandou seus capangas queimarem minha casa só para usarem o terreno. Depois espalhou essa mentira para toda a cidade. É claro, quem acreditaria em um coveiro? Vou matar todos, menino. Já acabei com sua mãe. Agora falta você e finalmente seu pai. O desgosto tomou conta de mim e eu só conseguia chorar mais e mais. Não imaginava que o poder havia cegado tanto meu pai a ponto dele cometer tal crime. Mas o ódio foi maior por aquele coveiro. Matar minha mãezinha, que não tinha nada a ver com a situação? Aquilo não poderia ficar assim. Peguei um pedaço de madeira pontiagudo que havia se soltado da tampa do caixão e fui atrás dele. Me agachei entre os túmulos e fui caminhando, mas não via. Foi quando ele veio por trás e fez um corte em minha perna. Eu caí no chão na hora. Então ele começou a chutar minhas costas, dizendo que eu ia pagar pelo crime do meu pai. Nessa hora, ele se preparou para fincar o facão em minhas costas. Foi quando me virei e enfiei o pedaço de madeira em seu peito. Me levantei, peguei as chaves do portão em seu bolso e fui embora. Depois eu contei tudo ao meu pai. Disse que o seu ato havia custado a vida da minha mãe e quase a minha também. Ele percebeu o erro que cometeu e se entregou. Sua pena foi reduzida quando ele contou para toda a cidade a verdadeira história daquele coveiro.